Gente, eu estou aqui para gravar mais um vídeo pra vocês. E esse vídeo é um vídeo gravando um vídeo mostrando os meus fidget toys. Eu não sei muito se é fidget toy. Alguns aqui eu me improvisei, porque eu não tenho tanto. Só tenho 3, de verdade, eu só tenho 3. Então, é isso. Ah, gente, eu falei que quando meu bebê reborn chegasse, eu ia fazer um vídeo. Mas eu não vou fazer hoje, mas ele já tem aqui, ele já tá aqui e ele tem 15 dias já que ele chegou. Então vou mostrar aqui pra vocês. É esse aqui, ó, gente, que bonitinho. Ele é o meu nenenzinho. É o Theo, gente. Ele veio com muitas coisas, muitas coisas mesmo. Tá, então voltando pro assunto dos fidget toys, vamos lá. Mas antes de começar, já deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e bora lá pro vídeo. Oh, não, gente. E eu a louca. Tá, então bora lá. Sei que eu tô fazendo muita enrolação. Vamos começar pro meu primeiro fidget toys. Os fidget toys começaram nessa moda aqui dessas forminhas, ó. Gente, ela não é vermelha desse jeito, não. Ela é vermelha, mas normal, porque tá muito claro aqui, então por isso tá assim. Ela é muito boa. Ela tem 12 coraçãozinhos e eu gosto muito de fazer isso aqui nela. Que legal. Então, esse foi meu primeiro fidget toy. Meu segundo fidget toys foi esse daqui que eu no começo achei bem legal. Mas é muito dura. E é ruim, muito ruim. Foi a amiga da minha mãe que me deu. Ela cortou no meio, deu uma metade pra minha amiga e deu a forminha que ela ia me dar melhor pra minha amiga. Mas vamos até essa daqui e a minha amiga acha muito melhor essa daqui, né? Que é a eu lá. Esse daqui, ó, esse fidget toy daqui já rasgou aqui, ó. Larga do meu dedo. Pronto. Foi isso aqui que eu acabei de mostrar? Foi. Rasgou esse aqui. Rasgou esse aqui. Rasgou esse aqui. Deixa eu ver aqui. E tá rasgando esse aqui, ó. Tá rasgando. E aí, por isso que eu não gosto dele. Ele é muito duro, mas eu não vou jogar ele fora, porque ele faz parte da minha coleção de fidget toys. Ele é um laranja. Aí tá um laranja bem bonito, mas ele é um laranja horrível. Ele tem é porque ele tá sujo, né? Mas se limpar ele fica um laranja neon. Mas ele tá um laranja bem feio, um laranja queimado. Temos agora o famoso Poppet, que está bombando. Esse foi o meu terceiro fidget toy. O famosíssimo Poppet da internet, né? Todo mundo adora esse Poppet. Todo mundo fazendo troquinho com ele. Um dia eu posso vir aqui no canal brincar com a minha amiga Elaide, fazer trocas. Mas eu só não sei se vai dar muito certo, porque eu não tenho fidget toys o suficiente. Mas como eu não tenho muitos fidget toys, eu tenho uns brinquedos que parecem muito fidget toys. Então a gente pode brincar disso, né? E eu posso gravar pra vocês. Ó, gente, tem esse lado aqui, que ele é um lado muito crocante. Ó, olha o barulho. Aí desse lado aqui tem um barulho mais, né? Não tem um barulho. Mas ele é bem barulhento também. É muito bom. Esse daqui é muito legal. Vamos lá pro meu quarto fidget toy.
O meu quarto fidget toy está dentro desse potinho. Quer dizer, não é um fidget toy, mas eu improvisei, né? Vamos lá. Vou tirar esse daqui, né? Gente, eu sei que dados não é fidget toy. Eu sei que dados não é fidget toy. Não tem nada a ver com fidget toy. Mas eu acho o barulhinho deles assim, ó, muito relaxante. Eles são muito bons de ficar fazendo isso aqui, ó. Estão fugindo. E eu gosto muito de jogar eles. Então, né, é um fidget toy pra mim. Mas não é pra vocês, né? Caiu 6. 6, 5, 4. Ordem. Ordem. 6, 5, 4. Então, são esses fidget toys aqui, né? Aí eu acho, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui qual que foi o meu quinto fidget toy. Fidget toys. Acho que foi esse aqui, ó. Não foi esse aqui, não. Não. Foi esse daqui, que eu brincava que ele era uma stress ball. Eu não tenho stress ball. Tinha muitas, mas acabou o quê? Estourando. Mas não era aquelas que tinha água dentro, não. Essa daqui, ó, é uma bolinha que desmonta. Ela é muito legal, ó. É uma bolinha que desmonta em peças, ó. Opa, caiu aqui, ó. É uma bolinha que desmonta em peças. E você tem que montar uma bola. Gente, é muito fácil. Só colocando assim de qualquer jeito, olha. Muito fácil. Esse é só prendendo assim. Vai prendendo tudo. Aqui, ó. É muito legal. Muito legal. Montar é uma preguiça, né? Mas vamos ter que montar. Tem que montar se tiver uma bolinha dessa. Meu Deus. Ui. Tô falando essas caretas. Então esse daqui é esse fidget toys. Todas essas coisas aqui que se mexe, que faz barulhinhos relaxantes, eles são considerados fidget toys, né? Mas esse daqui eu considero como fidget toy. Tô jogando em vocês. Vamos lá, vamos jogar vôlei. Tá. Então agora, esse daqui foi os meus... Calma. Esse aqui foi o primeiro, esse foi o segundo, esse foi o terceiro, esse foi o quarto. Me corrija se eu estiver errado. Esse aqui foi o quinto, esse é o sexto. Sexto fidget toys. Ok. Os fidget toys tem aqueles brinquedinhos que são muito gostosinhos de apertar. Que são parecidos com squishes. São, acho que, smush. Bom, como eu não tenho smush, eu tenho essas esponjinhas de maquiagem. Muito bonitinho aqui. É micro. Aí eu gosto muito de apertar, ó. E elas parecem muito um smush. A mais dura é essa, ó. A mais mole é essa. E essa daqui também é mole, mas essa daqui é mais ainda. Elas estão um pouquinho. Essa daqui não tá nem um pouco suja, ó. Tá com uma manchinha aqui.
Não dá nem pra ver, ó. Manchinha vermelhinha. Elas estão um pouquinho sujas, porque eu já usei elas. Eu nunca usei essa daqui. Mas eu já usei essa daqui. Ela tá suja de rímel, de delineador, não sei porquê. E essa daqui tá suja de pó embaixo. Já que não tem um contorno. Eu uso um pó que é super escuro pra minha pele. Aí eu pego assim, ó. Aí eu passo. Então, esses daqui são os smush de maquiagem. Vai ser muito bom de apertar. Muito gostoso. Vontade de passar o dia inteiro apertando. Tá. Então agora vamos para o outro Filhotoys. Esse aqui foi o meu 7º Filhotoys. É um controlinho de uma cerca elétrica. Opa. Ó, esse aqui é tudo emprestado, tá, gente? O uso de verdade é esse aqui, ó. Esse daqui, uso de verdade. Bom, esse daqui também está famoso um Dipple Dipple. Não sei se é Dipple Dipple. Acho que é Dipple Dipple. Que é bem parecido com um Poppet. Só que são duas bolinhas que não fazem tanto barulho. Muito legal, eu adoro muito, queria muito Dipple Dipple. Mas já vai chegar outro Filhotoy, acho que essa semana. Não sei. Toda vez que aumentar a minha coleção de Filhotoys, eu posto mais vídeos. Aqui eu vou comprar um Fidget Cube, que é aquele cubinho de Filhotoys, que tem várias funções de mexer. Eu explico tudo pra vocês quando ele chegar, né? Então aqui tem esse Dipple Dipple. Ó, é porque ele tem essas bolinhas aqui, ó. Vou tampar aqui, né? Ó, ele tem essas bolinhas aqui, faz um barulho gigantesco. Elas não estão fazendo barulho assim, né? Mas, se eu tirar essa parte aqui, ó, elas vão fazer muito, ó. Aí, quando elas vão pra trás, ó, eu aperto assim, ó. É muito bom. Muito relaxante de apertar. Muito gostosa. É muito bom. Melhor Fidget Toys que você tem. Se você não tiver um Dipple Dipple, é muito legal. Quando você não quiser que ele estrale muito, é só você apertar assim. Que ele é relaxante do mesmo jeito, mas eu prefiro assim. Faz muitos estalos. Ele é muito bonitinho, olha que bonitinho. Tá, então, eita! Vamos pro nosso outro Fidget Toys. Esse daqui... Eu vou dar uma coisa pra vocês. Isso aqui é uma lata de remédio. Eu vou tampar essa parte aqui, porque pode ser que a gente seja excluída do YouTube. Porque é de uma marca que eu não vou falar pra vocês. É um negócio de remédio. É um vidrinho de remédio, né? Que eu peguei. Minha mãe me deu, na verdade, né? Aí tinha isso aqui, ó. Isso daqui era o mais relaxante que tinha. Ele tinha esse plastiquinho aqui, né? Ele tampava isso aqui tudo. E tinha umas bolinhas aqui dentro. Aí dava pra ficar apertando e sacudindo. Só que o que eu fiz? Eu tirei pra pôr numa papinha. Mas era o mais relaxante. Aí tem isso aqui. Não tem nada a ver. Essa parte aqui de dentro sai. Ela não quer sair. E isso daqui é bom de fazer isso aqui, ó. E, oh meu Deus do céu. Então,
Esse daqui. Aí, esse daqui é o último. Eu falei o que? Esse aqui ele é o sétimo, né? Esse é o 8º Fidget Toys. Tem muitos Fidget Toys igual a esse. Esse aqui eu considero de verdade, ó. Olha que delícia. Isso daqui é de um... Essa rosa aqui é de um brinquedinho que eu tenho que... É um conjuntinho de mini Polly, que é uma maletinha e você abre, é uma casa. É bem pequenininha, né? Aí eu peguei a coisinha e tô brincando. Aí esse daqui é de outro negócio que é desse daqui, ó. É desse brinquedo aqui que vinha com um negocinho que dentro você girava e aparecia o que você está sentindo. Mas aí eu não sei onde é que tá o negocinho que veio. E isso daqui é pra empendurar aqui, ó. Esse negocinho lá já papou aqui. Mas aí eu juntei os dois e ficou assim, ó. Ficou muito bom. Ele é um dos meus diretórios também favoritos. Eu amei muito esse aqui que eu fiz. Por conta dele ser assim, ó. Opa! Mostrando, fazendo assim, ó. Que legal. E é bom dele ficar fazendo isso aqui também. Olha o barulhinho. Onde que tá o microfone, meu? Então é muito bom. E vou falar de todos esses idiotas aqui. O meu favorito é o Belo Poppet. Por conta dele ser muito bom. Muito, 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 muito bom. Tá, então, esses são todos os meus Fidget Toys. Se vocês quiserem mais vídeos, quando eu tiver mais, quando a gente vier fazer as troquinhas, é só deixar muitos likes. Então, essa daqui é o lugarzinho da felicidade. Ó, gente, vou mostrar pra vocês o que é onde eu guardo meus Fidget Toys. Eu tenho este belo banco. Tá fugindo. Fica aqui, meu filho. Ele é um banco, aqueles banquinhos pequenininhos. Aí eu virei assim pra guardar meus Fidget Toys. Mas esse daqui vai ser uma vizinha, porque eu vou pegar um potinho pra guardar os meus Fidget Toys. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Tchau, até o próximo vídeo.